Conta que cê rima bem. E aí faço de conta que eu respondo também. Não há ataques banais, sim umas rimas legais. Algo que mostre pra você letal como antraz numa carta. Então agora, mano, fujo de todas as barcas que eu vejo por aí, mando tupo raio que o parta. Não quero raio no meu nariz, eu quero não ter que viver minha vida por um crise. Eu corro por aí, vejo coisas que cê nunca viu. Eu sou um bom MC, por isso tenho curto pavio. E essa bomba aqui, garanto pra ti que já explodiu. Por isso que eu te mando ir pra fruta que partiu. E pra fruta que partiu, camarada, tô mostrando agora que eu chego ao desenrolo. É que na verdade esse cara tá mostrando, e é por isso que eu te bato o ano todo. Você falou de bomba, no talco do pavio, e é por isso que é nessa aqui eu assemelho. Realmente é a bomba, mas nessa aqui cê tomba. Agora acabo com você, eu corto o fio vermelho. Cê entendeu? Essa aqui é a caminhada, mas sabe, né, meu truta? Não é o raio que partiu, não é a barca que partiu. Rap que repercutiu, minha mãe é muito rápida, é o raio que pariu. Por isso que agora você não está maduro. Sua mãe é muito rápida, não fez a gestação completa, então pariu um feto, você nasceu prematuro. Nasci para matá-lo, e é por isso que eu te bato no intervalo. Cê não entende? Nessa cê é vagabundo. É que eles precisavam do meu rap mais cedo no mundo. Não é? Tempo é relativo e ativo, por isso que você é um alienado. Você nasceu tão apressado que foi direto pra incubadora com um hospital entubado. Vida! Aê, família de verdade! Primeiro round, certo? Só o primeiro round! Aê, por ordem de rima! Quem gostou das rimas do Guri faz muito barulho! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de Paulzinho! Vocês, Paulzinho, 1-0 e tudo que vai! Só que tem que ter. Só o grito agora, hein? Fazer aquele. Aquele lá? É, você vai puxar a segunda parte. Ah, é aquele. Oi, tá ligado? Não, mas eu vou puxar a segunda parte. Pode, vai pra baixo. Levanta a mão geral aí, ó. Vamos prestar atenção na batalha. Esse moleque é monstro, caralho. Geral com a mão pra cima, caralho. Cadê a mão pra cima? Assim, ó. Ó, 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 ó. Quem sonha junto, só vir junto, não custa nada. Shinigami comeu um iPhone. Só que cê não vai entender, até porque eu tô articulando. Minha rima sempre tô mostrando, minha rima sempre tô improvisando. Só que cê não vai pegar, até porque eu tô fazendo essa rima é minha. Por isso que eu dou vida com a linha, não preciso de um caderno pra tirar vida com linha. Cê viu Shinigami mordendo a maçã? Isso da agora eu ouço. Eu vi depois um playboy pegar essa massa e guardar ela no bolso. Você não entende? Isso não arrepia a minha pele. E eu já vi playboy safado vender as próprias vistas pra descobrir o nome de L. Depois eu vi outra fita, vi muitas coisas num jogo que é de xadrez. Eu vi uns caras que falam que são Tom Jobim, mas não agem na insensatez. Por isso que agora, mano, eu te falo, não arrepia a minha pele. E eu vi L, que é o melhor detetive do mundo, não consegui descobrir quem matou Marielle. Mais ou menos assim, mais ou menos assim. Fala do L, quem matou a Marielle? Vou te mostrando um freestyle pro meus. Só que eu descobri quem matou ela, um prepotente que se chamou de Deus. Mas você nunca entendeu, até porque minha rima é improvisada. E o Deus que dá pros meus uma merreca com carteira assinada. Deus, elegido pelo próprio povo. Não sei se era o povo, eram dedos brancos de uns baba-ovo. Por isso que eu te falo, por isso que você aqui é prepotente. É o Deus do novo mundo, feito pra gente branca e não gente como a gente.
verdade. Só que vou mostrando que eu faço ataque. E pra esse Deus quebra uma ferida que meu dedo é vinagre. Mas você não vai entender, até porque tô na batida e pra cada ferida que eu abro, vou te mostrando um pouco de sal e pimentinha. Mas você não é Denis, então agora, porra, mano, você não entende porque na minha frente você treme. Você falar que você é tipo Deus do novo mundo, eu te falo que agora você se comprometeu, se fudeu, se perdeu. Esse falso Deus, sou ateu. Terceiro! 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 E aí, olha a conversa aí, mano. Tem o pessoal aí atrás, tá arrastando, hein? Deus. Aí, tá olhando. Valzi começa, certo? 4-2-2-2. Arrasa. Vai, puxa no rabo. Ô, pausa menor de idade, aparece bem. Aí, família, levanta a mão. Levanta a mão. Se você ama sua mãe, levanta a mão. Se você não ama, levanta também. É 4-2, então pra mim já traz meu pique. Mano, eu esquerdo é a caneta, eu vou te matando que é o pique. É que na verdade deram pelas pros pacos, tô mostrando tudo que eu faço no beat. E se os pacos se revoltar, hoje no jantar teremos a Peppa Pig. Só que esse cara não vai entender que eu vou fazer um freestyle que é real. Porque quando eu tô rimando, sabe nem meu truto aqui. Eu vou batendo aqui no instrumental. Oi, no pirimbolado que eu faço, sabe nem meu truto, nessa cena vai aguentar. Até porque eu te amasso no passo com passo do beat que eu vou te matar. Tchau, não é no compasso do beat, porque você foi a escroto, tem que jogar como Ronaldinho. Não deu compasso, você passa para um lado, mas você olha para o outro. Só pra você. E agora eu não sou gaúcho, mesmo Google é guri. Por isso mesmo, meu parceirinho, eu vou te dar mais de 77 motivos para sair daqui. Você não veio preparado, você não veio articulado. Você falou que veio perimbolado, mas eu acho, meu mano, que você não entendeu. Que agora, antes de vitorioso, você foi derrotado. Por isso que eu te mato, você foi amarrotado. E agora deixa uma coisa aqui, eu te explicar. Já que você veio amarrotado, eu nem preciso de um ferro para eu garantir que eu vou passar. Senhora, mano, tá porra. Então pega um homem grande, um MC grande, cê é imundo. Porque o MC grande usa roupa larga e é vagabundo. Só que cê não vai entender o que eu falo, até porque, camarada, então aguenta. Realmente o Ronaldinho, ele olha pro lado, mas não vê a caneta. Ele olha pro lado e não vê a caneta. Cê falou que não aguenta. Ele olha pra um lado e não vê a caneta. Olha pro outro lado e vê um penta. Eu te falo uma coisa, parceiro, o tiro é como bereta. Eu não sou jogador, mas garanto que dentro da roda o gol é de caneta. Ele olha pro lado e vê o penta. Como se agora você não é inteligente. Só que o Ronaldinho tá lá na minha quebrada. E quando ele tá jogando, olha pro lado e vê um pente. Pra mim é um pente garfo. Pra você é um pente garfo, pode crer, mas agora arrumou treta. Depende de qual garfo você tá falando. Se upa, almoçar ou se é pra ficar no colo do capeta. Eu acho isso uma coisa sequela. Vários Ronaldinho morrem na favela. Não acha essa tabela, cara. Mulher preta, cria três filhos. Vou te mostrando, então me acompanhe. Claro que eu sinto no colo do capeta, porque pra sociedade o capeta é minha mãe. Mas pra você ela é o capeta também? Ou não? Então mude agora a porra da merda da sua opinião. Sua mãe nunca foi o capeta. Então deixa eu te explicar. Minha mãe nunca foi o capeta. Ela é santa, mas é derrotada. Se chama Orixá. Batalhona! Caralho, caralho! E aí, vamos focar na votação, certo? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Fauzi! Muito barulho quem gostou das rimas do Guri! Levanta só uma mão e segura pro Fauzi, certo, família? Vou contar, certo? Aí, ó! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Guarda esse número. 43. Aê, família, diferente agora. Levanta uma mão quem gostou das rimas do Guri. É isso.
43, até derrubou o copo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 17, 18, 19, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, é isso. Tem mais um ali, mas é...